Bom, meu nome é Rosângela Aparecida Terra e Guerra. Eu estou secretária de saúde, né, no município de Piuí. Atuo na saúde, né, como profissional, como enfermeiro, há 32 anos. Eu sou o Antônio Camargo, eu sou o locutor, como muita gente conhece, radialista, mas eu sou o locutor, aquele cara que trabalha atrás dos microfones. Eu tenho 20, 26, 25 anos de carreira. Meu nome é Luiz Augusto, eu sou professor, sou historiador, advogado e escritor de livros da história de Piuí. Adriana Costa Almada, jornalista do Jornal Ponto, há cerca de 13 anos. Tenho três filhos, Samuel, Marês e Sabrina. Fui casada, né, com o Naldo Ney Almada. Meu nome é Wagner Dornella. Sou médico, sou piuiense, fui criado em Piuí, nasci também em Piuí, fui estudar fora, passei boa parte da minha vida fora estudando e há 11 anos atrás retornei a Piuí como médico. Bom, essa pandemia, ela é uma experiência que nenhum de nós passamos. Nenhum ser vivente da atualidade teve a oportunidade de vivenciar nenhuma coisa semelhante a isso. A última grande pandemia que nós tivemos foi em 1917 e que trouxe consequências para o mundo todo. Houve um fechamento, houve um lockdown, uso de máscara. Tudo exatamente conforme hoje, mas nenhuma das pessoas que estão vivas hoje teve a oportunidade de viver uma experiência como essa. Muita responsabilidade, muita preocupação, né? Pensar que uma população de 35 mil pessoas, ela estava sob a minha responsabilidade e a responsabilidade do prefeito. No momento que eu sou enfermeira, a gente preocupa não do lado profissional, mas né, o técnico, mas o lado também a saúde como um todo, a preocupação de que as pessoas, decretos e economia, né, o lado da saúde, as pessoas precisando de vagas, óbitos, vacinas iniciando. A gente inicialmente aqui no interior, a gente achou que a pandemia não seria essa avalanche, foi muito avassaladora. Então, inicialmente, todos nós aqui achávamos que seria algo mais brando, por a gente viver numa área mais aberta, ter mais parques, não ter tanta aglomeração. Mas foi uma doença assim que assustou todos nós. Todas as redes hospitalares que atendem a nossa região ficaram extremamente sobrecarregadas, todos ficaram extremamente sobrecarregados. Médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, laboratório, técnicos, tudo isso foi muito sobrecarregado, foi muito cansativo para todos. Nos momentos aí de auge da pandemia, de superlotação do hospital, a gente viu aí muitos entes queridos que não tinham vaga nos hospitais próximos à nossa cidade. Tiveram que fazer transferências aí até para fora do estado. Então, assim, foi muito assustador. E muitos pacientes não respondiam a esse tratamento. Viemos a perder aí muitos pacientes, que são pessoas próximas do nosso dia a dia, muitos parentes. A gente chegou a perder, então foi algo, muito, muito assustador. Fui casada, né, com o Naldo Ney Almada, que foi uma das vítimas da Covid, faleceu aos seus 49 anos, né? Ele foi internado com 48 e lá mesmo na UTI ele completou os seus 49 anos, né? E foi uma doença assim que nos pegou de surpresa. A gente nunca imaginou que essa doença entraria na nossa casa e que a gente seria contaminado, até porque a gente tomava muito cuidado, não saía, não íamos ao clube, não saía para barzinho, que era uma das coisas que meu marido amava, né, era tomar uma cervejinha, e a gente preservou ao máximo, e de repente ela entrou na nossa vida, a gente contaminou através de uma amiga,
E foi tudo muito rápido. Foi no dia 1º de junho, a gente teve o teste positivo. No dia 8, ele ficou um pouco ofegante, já mediu no oxímetro. O primo é médico, viu, falou: ó, primo, desce aqui para a gente fazer uma avaliação. Ele saiu dirigindo, de calça, jeans, camisa, falou que estava sentindo bem, né? E de repente foi só piorando. E daí para lá, desse dia 8 de junho, né, que foi o dia da internação, a nossa vida virou de cabeça para baixo. Isso já tem quase 6 meses. Por eu trabalhar no rádio, então eu trabalho com jornal. Tem um jornal dentro do meu programa. E eu acompanhei os primeiros casos e fui acompanhando aquilo. No começo, eu confesso para você que eu disse: já isso aí vai acabar e tal. Mas foi se agravando mais. Foram aparecendo pessoas acometidas pelo Covid-19 e isso gerando vidas, né? Quer dizer, as vidas sendo perdidas pela doença. Aí que nós fomos nos tocar. E a doença, para mim, ela chegou no início do ano de 2021, acho que fevereiro, março, se eu não me engano. Quando eu me vi, gente, acometido pela doença, para mim foi tudo de repente. Eu fiquei 20 e poucos dias, quase 30 dias entubado, fora os dias de internação. Foi um impacto muito grande. Eu não digo até, eu vou até descartar a economia, no meu ponto de vista, tá? Para mim, pessoal, Antônio Camargo. Mas eu era um cara que eu me cuidava muito bem. Nós trabalhamos na nossa equipe lá na rádio em torno de 20 pessoas na 104. E quando eu me vi, eu estava já com o Covid. E aquilo me sensibilizou muito na saída, que eu vou contar para vocês daqui a pouquinho na saída. Mas o impacto para mim foi isso. Eu estava gestora em outro município, né? Mas eu moro aqui. Então, acho que a tensão foi de todos, né, de todas as pessoas. Nós vivemos assim momentos que ninguém esperava por isso, né? Então, foi assim alarmante. Nós com muito medo, nós em linha de frente, atendendo as pessoas, e tudo a gente não dava tempo de planejar, né? As coisas aconteciam e você tinha que, assim, em 2 minutos você tinha que ter uma estratégia para você tomar uma posição. E no mesmo tempo que aquilo ali, o primeiro caso, o primeiro óbito que teve aqui em Piuí, né? Assim, as pessoas com muito medo, né? Os lockdown, tudo assim, quer dizer, hoje, depois que a gente está nesse momento que a gente viveu, para nós, né? Quarta onda, Piuí teve quarta onda, né? Enquanto o Brasil teve 3, nós tivemos quarta, porque foi totalmente diferente, né? Esses 2 últimos meses. E essa experiência, além de impactar economicamente, socialmente, ela traz para nós uma possibilidade de reflexão do quão limitados somos nós diante da imensidão do universo, diante da imensidão da biologia. E do ponto de vista social, esse fechamento, essa retração, mostrou para nós o quanto nós somos dependentes uns dos outros, socialmente, afetivamente, e também até economicamente. Quantas empresas, quantas sociedades foram desfeitas nesse momento por causa dessa crise econômica, por causa de ter que parar a produção, ter que parar as vendas, ter que fechar as lojas, enfim. Há um conjunto de consequências extremamente negativas e mostra para a gente o quanto nós dependemos uns dos outros para vivermos em sociedade. Quando a Covid chegou, que primeiro testou positivo eu, depois meu marido e minhas filhas testaram negativo, o que, que eu pensei? Convivendo com a doença desde o início dela, né, no meu trabalho, fazendo as coberturas jornalísticas e tudo, eu vim acompanhando pessoas conhecidas sobressaírem essa doença. E eu pensei, isso vai acontecer na minha casa, né? No entanto que eu falava para minha sogra assim: não precisa preocupar, meu marido é forte, ele não tem comorbidade, e isso é só um desafio que a gente está passando, ele vai conseguir.
ele não tem nada, está cada vez, como se diz, tentando recuperar, e minha fé era tão grande, que eu jamais imaginei que isso ia acontecer na minha vida, porque eu via um amigo que era gordinho, que venceu a Covid, aí eu via um que tinha várias comorbidades, venceu a Covid, que estava com o pulmão não sei quantos por cento, venceu a Covid, meu marido estava só com 60%, então ele tinha todos os sintomas, né? Para ter um sucesso, para reabilitar dessa doença. Então eu já tinha tudo na minha cabeça, que ele ia embora para casa, que a minha cozinha era na parte de baixo, que eu ia levar a cozinha para a parte de cima, que ele ia ter algumas sequelas, questão de cadeira de roda, de banhos. Então assim, a minha confiança era tão grande na cura dele, que eu fui pega assim, muito de surpresa. Eu fui no postinho, que por sinal foi muito eficaz, não é? A nossa saúde, pelo menos a nossa saúde aqui na nossa cidade de Piuí, funciona e funcionou às mil maravilhas. Quando eu cheguei lá, o médico disse: olha, você realmente está com suspeita, você vai ficar de quarentena, vai para casa, de isolamento. Eu fui para casa, só para vocês entenderem a minha situação. Eu fiz um exame particular, e nesse exame particular deu um negativo, é um negativo falso. Aí, a gente, ser humano, eu doido, voltando para trabalhar, peguei e voltei a trabalhar, porque ainda a doença não tinha reagido no meu organismo, mas eu já estava já infectado pela doença. Quando passaram os dias, nesse pequeno prazo, eu já fui perdendo as forças, meu pulmão já não foi reagindo mais, eu tossia muito, eu sentia muita febre, muitas dores incomuns no corpo, dores, por exemplo, na perna, a dor no peito, falta de ar, aquilo foi agravando. Quando eu me vi, num dia eu já não aguentava mais levantar da cama, sabe? Num dia já cheguei, já teve que me levar imediatamente para a Santa Casa de Misericórdia de Piuí. Geralmente o paciente ele começa com aquele quadro viral e gripal clássico, que é aquela tosse, a febre, a falta de ar, a dor no corpo, a perda de olfato e paladar, e evolui para casos às vezes até mais graves, a falta de ar intensa. Há muitos casos de trombose, que é quando a gente tem algum trombo que pode parar na cabeça, pode evoluir para um AVC, no coração para um infarto, sabe? Eu acho que assim, o mais agoniante que a gente passou nesses casos, todos, é muitos pacientes que evoluem para esse quadro mais grave, que é o quadro de insuficiência respiratória, a gente ter que chegar a entubar esse paciente e não ter um ventilador e um leito disponível. Então, assim, é muito assustador quando a gente viu aqueles hospitais de campanha, inúmeras campos, quadras, virarem hospital, colocarem tenda e colocar porque não tinha onde ter paciente. Então, a gente ficava muito assustado de não conseguir dar essa assistência a todos esses pacientes. Janeiro, depois março, depois junho, julho, depois setembro, agosto e setembro. Nós vivemos dias terríveis. Mas o que eu tinha mais, assim, tristeza, sabe? É quando eu não consegui uma vaga para um paciente, sabe? E às vezes a gente se sente impotente demais, sabe? Diante de uma coisa que hoje, às vezes, é mais fácil, mas não tinha lugar, nem particular, nem convênio, nem SUS, né? Aí, às vezes, a gente procurava aquilo ali e, assim, quantas vezes eu rezava. Sabe, eu sempre tenho muito Deus comigo e eu acho que Deus, em todos os momentos meus difíceis, né, eu peço para Ele me dar sabedoria. Eu fui rapidamente transferido para Passos e era uma dificuldade na época em conseguir vaga. Graças a Deus, a Secretaria de Saúde, os médicos, os amigos se juntaram e conseguiram uma vaga em Passos para mim. Eu cheguei lá em Passos em estado gravíssimo, gravíssimo já, pronto para ser entubado, né? E fui entubado, passei muitos dias entubado lá. E quando eu me acordo, eu me deparo com uma confusão mental muito grande. Não sabia onde eu estava, não sabia quem era quem. Até eu me recuperar a minha memória, foi uma coisa assim, do outro mundo. Eu acordei com escárias no corpo, sabe? Ferimentos, muito magro, muito debilitado. Vocês estão vendo eu gordinho assim, mas eu já recuperei um pouquinho de peso.
A gente nunca cai a ficha, né? Para mim ainda, isso não aconteceu comigo. É, ele está viajando e ele vai voltar. Uma hora dessa ele vai chegar, ele vai entrar para a porta e falar assim, ó, eu estive em tal lugar por um tempo e eu cheguei aqui. No entanto, que minhas filhas têm maior resistência de dar as roupas dele para os outros, porque elas pensam que ele vai voltar, né? E respondendo essa questão de quando eu achei, hora nenhuma eu achei que isso ia acontecer. Claro que o caso complicou. Na hora que eles chegaram, falaram assim, Adriana, nós vamos entubá-lo. Eu falei, opa, não tem problema, o Anthony, meu amigo, foi entubado, trasqueou ele aqui e tudo, e ele voltou, tá aí trabalhando, não, é só mais um desafio. Aí ele tirou a aliança, me entregou, desceu, ele teve uma adrenalina, teve que tomar, né, uma injeção de adrenalina, que o coração dele foi a 32, mesmo isso, mesmo o coração dele a 32, eu ainda tinha fé. Aí na hora assim que eu vi que não tinha como mais, foi no dia 25 de junho, quando meu telefone tocou às 9h45 da manhã, a menina perguntou, a senhora que é a esposa do Naldo? Eu falei, sim. Ela falou assim, eu gostaria de comunicar à senhora que seu marido tem apenas 24 horas e eu estou ligando para liberar a entrada da senhora, pode ir somente uma pessoa, a senhora deve usar uma máscara tal, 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 porque ele não tem mais chance, ele dentro de 24 horas ele pode falecer. São inúmeras, milhares, mais de 600 mil famílias brasileiras que choraram a perda de seus parentes. A gente não pode ignorar isso. São vidas humanas que foram perdidas em razão dessa pandemia. Eu mesmo passei por uma experiência de perder meu colega, meu companheiro de trabalho, o Dr. Naldo Almada. E é uma experiência muito triste, porque mostra realmente a nossa limitação humana diante de tudo isso que o mundo, que o universo nos proporciona. E aí como que eu dava essa notícia para minhas filhas? Que o pai só tinha 24 horas de vida, um homem jovem, sonhador, estudioso. O sonho dele era se formar, se formou, pós-graduou, de bem com a vida, tranquilo. Como você dá notícia que uma pessoa dessa tem 24 horas? Aí eu perguntei para Deus, Deus, como que eu vou fazer? Aí eu reuni com elas e falei assim, deixa eu contar uma coisa para vocês. Ligaram de Passos, seu pai tem que melhorar dentro de 24 horas. E eles vão fazer uma chamada de vídeo. Quando a gente fez a chamada de vídeo, que as minhas filhas viu ele entubado, acho que ele já nem estava vivo, mas não, acho que eles ligam mesmo, é só para cumprir protocolo, sabe? Porque, no entanto, que não deu tempo nem de eu chegar a paz. Eles já ligaram e falaram que ele tinha evoluído a óbito. Às vezes eu paro um pouquinho para pensar. Eu sou muito emotivo, eu choro muito fácil. E eu tenho todos os vídeos que gravaram. Teve pessoas que gravaram vídeo quando eu estava nos hospitais e tal. E eles me mandam hoje em dia. Eu acho isso muito bacana. Em primeiro lugar, na minha vida impactou. Eu pensava que às vezes, eu sou mais um radialista aí que está por aí e tal. Mas na hora que eu acordei, eu vi a corrente de pessoas que estava tirando um tempinho da vida delas para orar por mim. Eu achei que isso é de grande valia. Quando alguém te pedir uma oração, você fala, vou lá e tal. A oração chega até os ouvidos de Deus, tenho certeza disso. Isso mudou muito a percepção de eu ver o tanto que as pessoas se sensibilizam com a doença do outro. Eu até digo que quando a doença do outro não tocar em algum ponto do seu coração, procure uma ajuda que você está sofrendo de algum mal, tá? Porque a doença do outro tem que sensibilizar a gente. Eu tive um paciente que fez uma transferência para uma cidade, né, no sul de Minas, e depois esse paciente ficou 2 dias lá e esse não tinha como fazer os procedimentos lá, mesmo tendo UTI. E depois nós tivemos que arrumar a vaga para esse paciente em outro hospital que tinha essa complexidade maior. E aquilo me marcou muito, como que assim, as pessoas pensam que assim, às vezes sair daqui de Piuí, né, que ia melhorar, que ia, e assim, às vezes estava pior do que se estivesse aqui, né. Então assim, a família e assim, as coisas que aconteceram, então me marcou muito, muito, muito. E também uma transferência que a gente tentou, num momento muito difícil, que às vezes as pessoas estavam 15 pessoas esperando, né? Às vezes para ser entubada, para levar para Passos ou para levar onde que tinham vaga.
E um filho muito desesperado, sabe, vendeu tudo para pagar tudo para o familiar, entendeu? Então isso assim é coisas que a gente marca, a gente, né? Foram muitos momentos críticos que a gente viveu, em muitos momentos de muita tristeza e alguns de alegria. Então assim, alguma das histórias foi do colega do Adenilson, né? Que era uma pessoa próxima do dia a dia da gente, um amigo pessoal aqui de Piuí, que ele chegou a ficar na UTI, ele ficou um quadro muito crítico, que permaneceu na UTI entubado mais de 30 dias. Chegou a fazer inúmeros procedimentos invasivos, e que quando tirou ele do tubo, quando ele acordou, assim, uma das primeiras pessoas que ele viu, que ele relata, fui eu. Eu estava chegando com outro paciente de Piuí na UTI lá de Passos, e a gente se deparou. A gente inúmeras vezes a Passos levar pacientes com Covid, e a gente sempre pergunta de um paciente, de outro, para saber daqueles pacientes que você levou, fez o transporte, e de inúmeros amigos também, né, que estavam lá internados. Então assim, um quadro que me marcou bastante foi o quadro dele, porque é uma pessoa que conhece, e ele estava meio aéreo. Ele ainda não estava sabendo onde estava. Ele até me relata que parece que estava um rio passando debaixo do leito dele na UTI. Assim que ele me reconheceu, ele começou a chorar, os batimentos cardíacos dele aceleraram bastante. Eu também fiquei muito comovido, eu estava de máscara e com aquela face protetor, que é a tio face, que a gente chama. Então assim, esse reconhecimento, eu também chorei, então eu tive que tirar a máscara para ele poder me reconhecer. Isso foi um fato que me marcou bastante. Hoje em dia eu vou nos mercados, as pessoas olham para mim e começam a chorar, porque me relaciona a alguém da família deles que eles perderam, que foi muitos. Hoje em dia no Brasil nós estamos com mais de 615 mil pessoas com a vida perdida pelo Covid. E o que me largou de lição é isso, que nós temos que ter mais empatia pelo próximo, nós temos que tirar um tempo para a nossa vida, nós temos que dizer às pessoas o quanto nós amamos elas, porque às vezes, pessoal, nós largamos as oportunidades de estar junto com as pessoas, de dizer o quanto nós precisamos dela, o quanto elas são importantes. E eu brinco com meus colegas, com a minha família, que eu podia ter ido embora sem dizer para tantas pessoas o tanto que eu gosto delas, o tanto que eu amo elas, que elas é importante na minha vida. Então não deixa as oportunidades de dizer para outra pessoa que você ama ela, de dormir de mal de alguém, de estar com saudade, pega o celular, liga para essa pessoa. Porque eu me vi numa situação em que às vezes eu queria fazer e não podia porque eu estava desacordado. Então a gente fica se perguntando, por que que uma pessoa tão bacana, sem comorbidades, né, morre assim, sem despedir, vai embora, né? Parece que foi um arrebatamento, porque Deus foi lá e escolheu essa doença, ele pegou, eu quero o Paulo Henrique, eu quero o Zé, eu quero a Maria do Rosário. E ele, né, levou quem quis, porque tinha gente muito pior que recuperou, que está hoje já em plenas atividades, e o meu marido, que não estava com pulmão tão comprometido, não tinha comorbidade, foi atacado tão severamente. A gente fica se perguntando hoje, o que é que eu faço? Eu fico lendo informações sobre a Covid. Por que que isso aconteceu? É onde nós erramos? E assim, a gente ligava sem parar. Eu tenho sobrinhos médicos, tá tomando isso não tá certinho, podia estar em tal lugar que ia ser assim. Então o tratamento dele foi correto. Tem gente que também foi para fora de Piuí, fez tratamentos em hospitais particulares e que também faleceram, igual meu marido. Então eu acho assim que a Covid, ela veio para separar quem é de Deus, quem é dele. E aí arrumou essa doença como uma desculpa perrapada para levar as pessoas do bem. Eu tenho que pensar dessa forma para que eu possa continuar tocando minha vida, né? Dando sequência ao meu trabalho, criando minhas filhas, que elas ainda têm que formarem. Então é isso, eu penso nisso, que Deus escolheu os melhores nessa doença e levou. Com certeza a sociedade aprendeu muito com a pandemia. Primeiro porque nos impôs
um fechamento, nos impôs um isolamento. E esse isolamento nos leva a refletir, a pensar sobre a nossa vida, a repensar os nossos conceitos, a repensar a nossa forma de agir e enfrentar os problemas do dia a dia. Então, com certeza, cada pessoa que teve, que cumpriu o seu isolamento social, cada pessoa que deixou o seu trabalho e, ou passou a trabalhar em home office ou passou a trabalhar de outra modalidade, com certeza ela teve esse momento de reflexão, ela teve esse momento de deixar aquela rotina agitada e recolher dentro de si, pensar a sua vida, repensar os seus projetos. E claro, quando a pessoa faz esse exame pessoal, faz essa experiência pessoal, com certeza isso impacta na sociedade. Então, a sociedade, de um modo geral, ela vai sair muito mais amadurecida dessa crise que nós passamos. E, infelizmente, nós podemos dizer que essa não será a última vez pela qual a sociedade vai passar por esse problema. Mas quando nós passarmos novamente, com certeza já seremos mais fortes, já teremos uma estrutura física e psicológica para enfrentar melhor essa situação. Todos nós aprendemos alguma coisa, né? Tem umas pessoas que são mais assim, não preocupam muito, né? Mas eu acho que a gente aprendeu a ter mais higiene, né? Aprendeu a ter mais postura em relação a você respeitar as pessoas, né? Usando máscara. A gente não estava acostumado com isso, né? Álcool gel, a gente mais asepsia, né? A gente aprendeu isso. A gente aprendeu a ter resiliência, né? A gente aprendeu a ter sabedoria. Quantas pessoas perderam tudo, né? E começaram a vida tudo de novo. Então, eu acho que as pessoas aprenderam a ser mais humildes, né? Menos arrogantes. Quantas pessoas estavam em hospitais e depois saíram, quer dizer, acreditar mais em Deus, né? Que Deus é tudo na vida da gente, né? Eu acho aí que da área da saúde, o governo viu que depende muito desses profissionais de saúde, que a gente deve investir em conhecimento, entendeu? Muitos desses profissionais não são valorizados, muitas classes não são valorizadas. Eles foram praticamente obrigados a trabalhar numa carga horária impossível de se trabalhar, muitos profissionais cansados, muitas síndromes de burnout. E a gente vê essa desvalorização, muito médico ganhando péssimo, muita enfermagem ganhando péssimo também valor, e todas as outras pessoas. A gente não viu que essa pandemia houve esse reconhecimento do governo para esses profissionais. São profissionais, muitos profissionais acabaram morrendo, perderam entes queridos, muitos profissionais que estavam vacinados estavam imunes, mas acabaram levando as doenças para casa. Então, isso impactou diretamente as famílias deles. Foi uma coisa que a gente viu que a pandemia trouxe. Existe uma Adriana antes desse período e existe uma agora, né? Nós estamos caminhando para 6 meses da perda do meu marido. Então, o que eu penso hoje? Paulo Henrique me chamou para mim ir lá fazer um documentário. Eu vou lá. Eu vou hoje, sabe por quê, Paulo Henrique? Pode ser que amanhã eu nem esteja aqui conversando. Então, a Covid me ensinou que nós somos breves, que nós somos pequenos, que nós somos impotentes, que qualquer um, não existe de classe social, cor, raça, entendeu? Ela pega qualquer um, ela faz o que quer, ela leva quem ela quer, né, igual eu estava dizendo. E existe esse, eu falo que é o pós-Covid. Existe uma outra pessoa depois disso, os meus filhos. Hoje eu dou valor em coisas muito mais pequenas que eu dava antigamente. Hoje eu dou valor numa boa amizade, num convite igual você me fez, numa caridade de fazer, porque eu não sei se amanhã eu vou estar aqui. Então ela me mostrou isso, a brevidade da vida.
como a vida é curta, como você tem que fazer. É, eu não pude despedir do meu marido, né? Se eu soubesse que eu teria só ele 15 dias, que a gente ia ter essa doença, eu tinha viajado, eu tinha limpado menos casa, eu tinha deixado de trabalhar tanto para ter o momento de sentar, conversar mais, né? Então, às vezes, quando eu fico assim, correndo com o serviço, eu falo assim, para que que eu vou correr? Não adiantou nada, eu corri. A pessoa que eu mais amava, que eu convivi mais de 30 anos, eu não pude despedir dela. Eu não pude colocar a mão no meu marido, entendeu? Então, assim, mostra como nós somos pequenos. Acho que a gente sempre tem que acreditar em Deus. Mas eu acho que os anjos que estiveram aqui na Terra com a gente foram todos os profissionais de saúde. A área médica, a área de enfermagem, todo o suporte hospitalar. Todos aí os socorristas, todos os motoristas de ambulância. Então, assim, foram as pessoas que realmente, de fato, fizeram a diferença nesse Covid. O pessoal da equipe aí de fisioterapia foi fantástico. A gente viu que esses pacientes dependiam muito dessa fisioterapia, dependem até hoje. Então, eu acho que a frase é essa. Deus lá no céu olhando pela gente e os anjos da área da saúde aqui para cuidar de todos os nós. Eu acho que fé e Deus, né? Deus em primeiro lugar, depois fé. E depois o tanto que Deus foi assim, perfeito, né, em tudo assim, tudo veio assim, as etapas, as pessoas procurando sabedoria. Então acho que é um conjunto de tudo, né? E o tanto que foi dedicado aos profissionais, o tanto que foi tudo, todos os profissionais se dedicaram. Acho que resume em Deus. Deus e muita fé, muita esperança, né? Porque a gente ainda tem que ter, né? As coisas não acabaram ainda, né? Então, assim, a gente sabe que uma pandemia, ela fica, às vezes, 5 anos, né, para acabar mesmo. Então, a gente tem que pensar que a gente ainda tem que continuar. Continuar ainda usando máscara, né, usando álcool, né, não aglomerando. E, assim, ter alguma, levar, né, de tudo isso que a gente está vivendo, alguma coisa. Tem que ser. Tem que ter alguma coisa, né, um aprendizado. Todas as pessoas têm que pensar nisso. Eu tenho que levar dessa tragédia que nós vivemos, estamos vivendo, alguma coisa. E eu levo Deus, Deus e fé. É isso. A primeira palavra que vem na minha cabeça, resumindo o Covid, é Deus. Acima de tudo, Deus. E segundo, é vida, gente. Viver é tão bom, cara. Viver é maravilhoso. Viver em volta de pessoas que gostam de você. Eu tenho uma frase que eu digo sempre no meu programa e digo para as pessoas, não precisa você gostar de mim, deixa eu gostar de você, tá entendendo? Tenha mais empatia com as pessoas, a palavra é vida, é Deus primeiro, depois é vida, é o básico de tudo. Se eu tivesse que dizer algo pro Naldo, né, a gente até tem uma foto dele em casa, eu sempre converso com ele, aí eu falo com ele, você me deixou na mão, porque a gente tinha muito sonho junto, muitos projetos, muitas viagens, muita coisa que a gente não pôde fazer. Acho que agora que a gente ia entrar nessa fase, assim, de poder ficar mais tranquilo, que os filhos estão grandes, ele já estudou bastante, e dizer que ele sempre será meu amor eterno, né? No entanto, que eu falo para minhas filhas que pode vir o príncipe encantado, né, de ouro, ele nunca será o grande amor da minha vida. Eu resumiria essa pandemia no lema da escola que eu trabalho. Conhecer o passado, modificar o presente e construir um futuro melhor. A ligação entre passado, presente e futuro, ela deve ser uma constante na vida de cada pessoa. Deve ser uma constante na vida de cada cidadão. Porque conhecendo o passado, nós vamos entender, nós vamos conhecer a nossa origem. E aí nós vamos poder, com esse conhecimento, atacar todas as dificuldades que nós enfrentamos na atualidade. E com certeza, enfrentando essas dificuldades da atualidade, nós seremos com certeza capazes de construir um futuro muito melhor
do que esse que nós vivemos hoje. Então, a pandemia, ela, para mim, ela pode ser definida nesse elo, passado, presente e futuro. É, nós nunca vamos esquecer esse momento e, ao mesmo tempo, esse momento nos possibilita uma fortaleza maior para vivermos o nosso futuro sem esquecermos a nossa origem.